O esconderijo do seu irmão Zephon fica a leste, além das ruínas que o saudaram na sua primeira saída do submundo. Ele e seus descendentes se esconderam em uma catedral abandonada, depois de assassinarem seus guardiões humanos.
Ante um testemunho do desafio humano ao Império de Kane, esta catedral imponente agora está abandonada, e os humanos que oravam aqui, mortos há séculos. Seus arquitetos idealizaram esta torre como uma arma sagrada contra a ameaça vampira, um colossal instrumento de bronze e pedra. Os órgãos da catedral, antes afinados para lançar um hino mortal, agora estão silenciosos, e esses espaços vazios sussurram sua impotência. Thank you.
Thank you.
longe. Thank you.
Thank you.
O filho pródigo. Não há volta pra você, Raziel. Zephon, seu rosto se tornou você. É um reflexo apropriado da sua alma. E você não é mais o belo Raziel. Seu precioso primogênito transformado em traidor. Você perdeu tantas chances, pequeno Raziel. Olha ao seu redor. Veja como a arma de destruição dos humanos se tornou meu lar. Na verdade, meu corpo. Um casulo de tijolos e granito a partir do qual observo um mundo em transformação.
uma rachadura onde se esconder, fugindo das sombras somente para devorar uma vítima já enredada na sua armadilha covarde. Mas você cometeu o erro de me deixar livre, e é você que se dobrará à minha vontade. Vontade, instinto, ação reflexa. A mente do inseto vê pouca diferença. Eu aviso, irmão, assim como minha estatura aumentou, o mesmo aconteceu com meu apetite. Aproxime-se, apetite. Consumir a alma apóstata de Zéfon lhe conferiu um novo dom,
Assim, com sua prole vampiresca, você é capaz de escalar determinados muros que antes eram intransponíveis. Mas somente no reino físico. No mundo espiritual, esses edifícios insubstanciais não o sustentarão.